falei, só o Beto vai procurar. Não, tá tudo certo. Deixa eu vou alinhar melhor. Eu quero saber o seguinte. Goleiro que não tem como, né? Não tem como sacar. Mas eu preciso pedir pro Cigão passar o pra escalação pro goleiro. Pode ser na hora, pode ser. Melhor goleiro tá o dando pra cá. Aí a gente vai decidir agora o time dele. Bora, Francisco! E aí você tem que ver o. Final então de torneio, Dourados e Aquidauana. Dourados, um dos melhores times aí do torneio até então. 0-0 no placar. E é falta aqui a favor do time de Aquidauana no lado direito do campo. Vem bola na área. Camisa 10 da bola. O vencedor dessa partida se consagra campeão. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. Cruzamento, bola com efeito, afasta a zaga de cabeça. A bola tá viva dentro da área. Afasta o zagueiro e a bola vem para aqui no meio de campo. Disputa de cabeça, a bola volta para o domínio de Aquidauana. E vem o camisa 11 na ponta, afasta a zaga de Dourados. De volta pro time de Aquidauana, empurrado por trás com falta. Falta a favor do time de Aquidauana ali na ponta esquerda da área. Ah, tá, pode crer. Vai ser autorizada a cobrança. Dali pode bater direto. Autorizada a cobrança. Vem aqui da Ana. Cruzamento, bateu direto. Pô, segurou o goleiro, tranquilo. Já vai fazer a reposição ali. O goleiro de Dourados. E chutou lá pra frente. Esse camisa 10 é perigoso. Ele se pega na velocidade. O zagueiro fica pra trás e ele entra lá dentro do gol. E vem aqui da Ana, ali pelo lado esquerdo do campo. Tocando troca de passes ali. Ainda pelo lado esquerdo. Toca a bola. Vem aqui da Ana. É segurado, o juiz não deu nada. E vem aqui dando ataque de novo. Tocado por trás, o juiz deu falta de novo. Mais ou menos na mesma distância da última falta. É a falta a favor do time de Aquidauana. Chegou nosso atacante.
Peraí, como é que você tá? Não chega. Não chega. Não adianta você jogar com o direito. Autorizada a cobrança. Bateu direto, a bola com perigo pra fora. Tiro de meta pro time de Dourados. Já autorizada a cobrança. Tiro de meta aí a favor do time de Dourados. E a bola vem para o meio de campo. Bola disputada ali na parte de trás da defesa. Vem o camisa 14 de Dourados para disputar essa bola. E sai aqui da Ana. Lateral a favor do time de Dourados. Ali pelo lado direito do campo. Minto. A favor do time de aqui da Ana. Lateral é lá atrás, querido. Bem lá atrás. Lateral cobrado. Vem Dourados, com um ninho de bola de novo ali pelo meio de campo. Tem a troca de passe, perdeu, recuperou. Erro de passe, recuperou Dourados e vem Dourados. Toque ali de camisa 10 pro meio de campo. Ele vai levando sozinho, como fez o passe. Vem Dourados, perdeu a posse de bola. Vem aqui da Ana agora. Fez o passe buscando ligação. Afasta o camisa 4 do zagueiro de Dourados. E vem Dourados no ataque. Fez um quarta luz interessante, mas perdeu a posse de bola. Vem aqui da Ana no meio de campo. Dourados recuperou essa bola. Aqui da Ana recuperou novamente. E a falta tá marcada. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. Sobrou pro camisa 9 de aqui da Ana, impedido. Bateu no travessão. Mas já estava marcado o impedimento. Vai ser feita a cobrança ali a favor do time de Dourados. Bomba, meu boi, lá pra frente. Afasta esquisito ali. O jogador de aqui da Ana vai descolar na lateral. Lateral a favor do time de Dourados. Lateral cobrado. Pós de bola com o time de aqui da Ana. Chutão ali pro meio. Dourados recupera a pós de bola. E no meio de campo em disputa. A bola com o time de Dourados. Chutou dali de longe. Pegou na defesa. Tranquilo. A favor do time de Aquidauana. E vem Aquidauana. Segue com a posse de bola. Teve um toque ali, o juiz deu. Mandou seguir. Aquidauana ali pelo lado esquerdo do campo. Chutão lá pra frente. Pra ninguém, afasta a zaga de Dourados. E a bola sobra aqui na frente, pro camisa 14. É ele contra 3. Errou o domínio. Ficou fácil ali pro zagueiro. Aqui da Ana conseguiu dar um lateral de graça pro time de Dourados. Ali na zona de ataque. Lateral já cobrado. Vem Dourados ali pelo lado direito. Cruzamento esquisito pra área. Afasta a zaga de aqui da Ana. A bola em disputa. Fica a favor do time de Dourados. E o troca de passe é feito ali pelo lado direito. Perde a bola. Bola disputa ali no meio de campo. Fica a favor do time de Dourados. E vem Dourados pro ataque. Um passe esquisito. E vai pegar. Correu tanto quanto o camisa 10 aqui o camisa 6. Ligeirinho, mas perdeu o ritmo da jogada. É lateral. A favor do time de aqui da Ana. Já cobrado. Vem aqui da Ana, trocando passe ali pelo meio de campo. Olha lá, pelo lado esquerdo do campo, vem aqui da Ana.
Bola rebatida, vai sobrar em disputa. Ficou a favor de Dourados, bola rebatida. Vai dividir no alto. Pegou de jeito esquisito ali, a favor pro time de Dourados. Erro de passe, bola de graça ali pro time de Dourados no meio de campo, que já faz a ligação e errou. Vai ficar fácil ali pro goleiro fazer a defesa. E já vai sair jogando aqui com camisa 3. Vem aqui dando um ataque. O camisa 8 aqui na direita, que já fez o toque, vai tentar a ligação ali pelo lado direito. Lateral pro time de Aquidauana. Lateral cobrado. Lateral a favor do time de Dourados. Conseguiu cortar luz pra ninguém. Bola com o time de Aquidauana. Troca de passes ali pelo lado direito do campo. Virou o jogo pra ninguém. Errou o passe e também errou o domínio do jogador de Dourados. Mas a posse de bola volta pro time de Dourados e vem pro ataque. Lá pelo lado direito do campo. Cruzamento na área. Não afastou o zagueiro. Mas o seu parceiro conseguiu fazer a cobertura e já vem fazendo troca de passes ali pelo meio do campo. Ergueu a cabeça, não viu ninguém, vai fazer a ligação. Cruzou essa bola lá para a área do goleiro, que afasta o zagueiro de Dourados, camisa 4. Bola em disputa ali pelo lado direito. A posse ainda com o time de Dourados. Chutão a favor do time de Aquidauana. E vem Aquidauana pelo lado esquerdo. Toque de três dedos, interessante ali do jogador do time de Aquidauana. Afastou de qualquer jeito, essa bola tá viva. Vem Aquidauana. Vem no individualismo ali o camisa 7. Passou por dois, chutou pro gol. Defesa do goleiro e é escanteio. E vai ter substituição. Sai o camisa 14 e entra o camisa 9 no time de Dourados. Saindo então o Elielson. Entrando então o Rennes no time de Dourados. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. Bola com efeito. Subiu para cabecear. Ficou fácil para a defesa do goleiro. A zaga afasta de novo e vem Dourados. Dourados com a posse de bola. Vai tentar a ligação. Pega na defesa e é lateral para o time de Dourados. Lateral cobrado. Errou o passe ali. O jogador de Dourados vem aqui da Aquidauana, aproveitando a falha. Tocando aqui pro camisa 7 no lado direito do campo. Aqui da Aquidauana tem a posse de bola. Disputa ali o camisa 6 de Dourados. Conseguiu roubar a bola, mas a bola fica ainda com o time de Aquidauana. E vem Dourados. Uma disputa de bola lateral. Lateral aqui no lado esquerdo a favor do time de Dourados. Lateral já cobrado em Dourados aqui no lado esquerdo. Sofreu a falta. Falta aqui no lado esquerdo do campo a favor do time de Dourados. Lembrando que quem ganhar esse jogo se consagra campeão, né? Aqui do segundo torneio de futebol dos jovens das comunidades indígenas. E foi autorizada a cobrança. Camisa 10 na bola. Lançamento. Vai subir o zagueiro. Saiu o goleiro de soco. Afasta ali a defesa de Aquidauana, manda lá pra frente, mas a bola volta pro time de Dourados, que vem pro ataque de novo. E vem o camisa 8.
Não individualiza, passou por um, passou por dois. Vem levando, afasta a zaga, volta pro time de Ekdoğan. Camisa 4 chutou dali e defende o goleiro. Defesa fácil ali pro goleiro de Ekdoğan, que já repôs com os pés. Dourados recupera a bola. Vem Dourados ali pelo meio de campo, passou por um, passou por dois, caiu sozinho. E nada. Vem Ekdoğan. Um bom lançamento aqui pro lado direito. Não tem ninguém com ele, ele vai sozinho. Camisa 7 aqui do time de Ekdoğan. Conseguiu a caneta em cima do camisa 6. Devolveu pro camisa 10. Bola na área. Impedido. Camisa 17 na bola. Impedimento marcado. Tempo para a hidratação dos atletas. Friozinho desse. Acho que dava pra dar uma segurada. Pausa técnica rápida e já voltaram os jogadores para a partida. Autorizada ali a cobrança, então, logo após a marcação do impedimento. E lançamento lá para a área. Afasta as lagas de Ekdoğan. Ekdoğan conseguiu evitar a saída. E a lateral a favor do time de Ekdoğan. Lateral já cobrado. Vem Ekdoğan trocando passo ali pelo meio de campo. Inversão de jogo. Aqui pro camisa 8. Perdeu a bola, foi desarmado. E vem o camisa 10. Tem velocidade. Lateral aí pro time de Dourados. Lateral autorizado, já cobrado.
tocou de qualquer maneira ali pro meio, a zaga de Miranda. De aqui da Ana já conseguiu fazer o domínio. A bola volta pro time de Dourados. Vai ficar em disputa ali no alto. A bola ainda tá em disputa a favor do time de Equidauana. Dourados recupera. Vem Dourados aqui pelo lado esquerdo. Bola cruzada lá na área, afasta a zaga de Equidauana. Bola volta. Dourados com a posse de bola. Um laica e vem Dourados com a camisa 10, que perdeu o tempo da bola. Foi desarmado. Chutou no juizão, bem na boca do estômago do professor. Na boca do estômago do professor. O que seria um contra-ataque, né? Possível contra-ataque fatal. E vem aqui da Ana, aqui do lado esquerdo. Bola cruzada lá na área. Subiu camisa 4 de Dourados. Que jogador é esse zagueiro camisa 4? Bola sobra de graça aqui atrás pro time de aqui da Ana. E já faz o lançamento lá na frente. Bola fica em disputa. Chuta de qualquer maneira ali o jogador de Dourados. Disputa no alto de novo. Um AEK. Bola fica fácil aqui pro time de Aquidauana. Que já faz a troca de passe ali atrás. A bola volta pro time de Dourados. Afasta Aquidauana. Bola no alto. Dominou o jogador de Aquidauana. Que vai seguir sozinho aqui pelo lado direito. Conseguiu passar por dois. E foi desarmado ali pelo terceiro. Lateral aqui pro time de Aquidauana já cobrado. Aquidauana trocando passe ali no meio de campo. Lançamento feito. Lá pra frente. Pra ninguém. Desarmou ali o camisa 4. Bola fica em disputa. Perto da área. Sobrou pro camisa 6 de Aquidauana. Foi desarmado. Chegou. Corte propício ali do camisa 4, o zagueiro. Lateral já cobrado. Vem Aquidauana ali pelo lado direito. Lance esquisito ali, vamos esperar a marcação. Lateral a favor do time de Dourados. Já cobrado ali o camisa 4. Lançamento feito lá pra frente. Nada. Bola fica em disputa ali no meio de campo. Fica a favor de Aquidauana. E vem Aquidauana pra ataque. Lançamento feito lá pra frente. Vai correr o camisa 9. É lateral a favor do time de Aquidauana. Lateral já cobrado. Bola na área. Pra fora. Tiro de meta pro time de Dourados. Vai ser feita a cobrança do tiro de meta a favor do time de Dourados. Pancada lá pra frente. Bola fica em disputa ali no alto. Conseguiu passar o camisa 11 de Aquidauana. E vem ele ali pela ponta esquerda. Aquidauana no ataque. Cruzamento pra área. Afasta a zaga de Dourados. Bola repartida. Um laicá. Afasta a zaga. Sobrou pra time de Aquidauana. Chutou, bateu pro gol. Encobriu o goleiro. Que golaço! Gol! Do time de Aquidauana. Um golaço do camisa 11. Encobrindo o goleiro. Golaço. Abrindo o placar. 1-0 aqui da Ana. Golaço. Gol do Gerilson. Mais conhecido como Magali. Entre os amigos. Um golaço de fato. Abrindo o placar aqui na final. E vem Dourados, trocando passe de bola. O meu palpite inicial para esse jogo era um 0-0 e se resolveria nos pênaltis. Mas aqui Dourados abre o placar aqui no primeiro tempo. Por enquanto, 1-0. E vem Dourados, fazendo troca de passe. Que Dourados afasta de qualquer maneira ali. A bola vai sobrar pro camisa 11 de Dourados, que toca de cabeça. E é o camisa 10 ali no meio de campo.
Bom jogador, tem velocidade, tem qualidade. Tá indo sozinho. Foi desarmado, é lateral pro time de Dourados. Bola rebatida pra Laiká. Afasta a zaga de Akidauana. E vem o camisa 9. Akidauana no ataque. A zaga afastou mal. Vem o Akidauana na ponta esquerda. Tá passando sozinho ali no meio o camisa 7. Afasta a zaga de Dourados. Esse camisa 4 é essencial no time de Dourados. Muito bom jogador. E vem o camisa 10 depois de um drible essencial. Dois chapéus ali no cidadão e vem ele sozinho pelo meio. Foi desarmado. Vem aqui dando de novo com a posse de bola. Já tocando com camisa 8 aqui, vai fazer a ligação. Afasta o zagueiro camisa 4 ali do time de Dourados e a bola segue com o time de Akidauana. Passe esquisito ali, facilitando o trabalho da defesa douradense. E vem Dourados. Não ganhou no corpo. Bola fica aqui com o time de Akidauana. Com falta. Falta marcada a favor do time de Akidauana. Já autorizado, já cobrado também. Trabalhando a bola ali atrás. Bola tocada no meio, na fogueira. Tocou mascado. Vai se complicando aqui da Akidauana. Conseguiu sair. Bola tocada ali no meio. Vem aqui da Akidauana, tocando na fogueira. Vem tocando passe muito bem. Me lembra muito o trabalho de Fernando Diniz no Fluminense. Essa troca de passes ali de Akidauana. E vem Dourados. Com toda a classe do zagueiro aí de Dourados. Vem ganhando a velocidade, adiantou demais. E Dourados tá com a menos ali atrás. E tá demorando pra voltar. Teve um toque na canela ali, o juiz não marcou nada. Vamos lá, cada dos dois times. A bola vai ficando com o time de Akidauana. Akidauana ali pelo lado esquerdo do campo. Fez o toque de bola ali pro camisa 9, que devolveu de primeira pro camisa 11. Ali pelo lado esquerdo ainda, perto da entrada da grande área. Cortou pra direita, pode bater, cruzou. Ninguém ali, afasta a zaga. A bola sobra de novo pro time de Akidauana aqui. Dominou mal, chutou de qualquer maneira ali pra frente. Afastou pra trás a zaga de Dourados. E vem o camisa 4 pra afastar de novo. Essa bola não foi dominada. Tocou ali pro camisa 8 de Akidauana. Vem Akidauana no ataque. Conseguiu recuperar o time de Dourados. Vem Dourados no ataque. Com camisa 11. Ele contra 2. Foi desarmado, sem... Lateral já cobrado. Vem Dourados ali pela ponta esquerda. Sozinho. Sem falta, o juiz falou. Manda seguir. Levou pro fundo e é tiro de meta. Tiro de meta a favor do time de Akidauana. Tiro de meta já cobrado. E vem aqui da Ana ali pelo lado esquerdo de campo, fazendo troca de passe. Esse Dourados não é o Dourados que eu vi nos últimos dois jogos. Não tá jogando bem. É, provavelmente o povo tá cansado. Dois jogos assim. Erro de passe, vem Dourados, o camisa 11. É 2 contra 2, canetou, vem Dourados. Passou por um, teve o carrinho para trás, o juiz mandou seguir. O jogador disse que teve o toque, mas vem Dourados de novo. Cidadão vai ver que tá tendo ataque, agora vai levantar. E vem o camisa 10. Ergueu essa bola na área, afasta a zaga de Akidauana. E a lateral a favor do time de Dourados. Lateral já cobrado. Recupera a bola aí o time de Akidauana. E Akidauana pro ataque. Afastou ali o zagueiro de Dourados. Lateral a favor do time de Akidauana. O
Lateral ali vai ser cobrado. Não tem pressa de um jeito do ano. Placar favorável. Reversão. Mais uma vez. Que eu falei reversão no dia de hoje, não tá escrito nem nos gibis. E vem aqui da Ana. Chute ali pra frente, vai ficar fácil pro zagueiro. Dominou com tranquilidade e já saiu jogando ali pelo meio. Que errou o domínio. E vem aqui dando de novo, camisa 7 ali pelo meio. Foi desarmado por trás sem falta e vem Dourados. Vem o camisa 10, ele é rápido, ele tem habilidade, ele tem qualidade. Conseguiu passar, vai levando pro fundo. Olha a velocidade desse moleque. Foi desarmado com facilidade ali pelo zagueiro do time de Aquidauana. Que vai sair jogando. Passa aqui pelo meio, vem Aquidauana pela frente. Boa troca de passes, bom domínio, bom giro do camisa 9. Foi desarmado. E vem Dourados. Tocado por trás, é falta. Falta a favor do time de Dourados. Cobrança feita, vem bola na área. Pra ninguém, né? Vai sair em tiro de meta aí pro goleiro de Aquidauana. Tiro de meta vai ser cobrado a favor do time de Aquidauana. Bola lá pra frente. Bola em disputa, ficou a favor do time de Dourados, vem Dourados no ataque. Camisa 9 ali com a bola. Entrou há pouco. Troca de passe aqui no meio, com camisa 11. Levantamento na área, pode ser perigoso. Não tinha ninguém ali com ele. Quis tocar ali no meio, não tinha ninguém com ele. Bola rebatida ali no meio. Bola... um time de Dourados. Camisa 4 procura pra quem tocar. Chutão lá pra frente pra ninguém. Afasta a zaga de Aquidauana de qualquer maneira. A bola vai ser dividida ali entre eles. Boa virada de jogo. Aquidauana é capaz da bola. Vem ladrão. Troca de passe ali de Dourados no meio de campo. Tocando ali pra lateral direita do lado do campo. E lateral a favor do time de Dourados ali na zona defensiva. Lateral vai ser cobrado, já feito. Jogou na ponta da área, afasta a defesa de Aquidauana. E pode ser criado um contra-ataque. Vem o camisa 9. Jogou na corrida. A plaquinha de acréscimo foi levantada. Um minuto. E vem Dourados pra tentar construir alguma coisa nesse um minuto restante. Conseguiu recuperar a bola ali Aquidauana. Aquidauana vem pro ataque ali pelo meio de campo com camisa 7. E vem conseguindo a jogada ali de trás. Bola lançada lá na frente pro camisa 9. E a bola vai ficar fácil ali pra defesa do goleiro de Dourados. E vem Dourados aqui por trás. Trabalhando a bola. Aqui pela lateral esquerda do campo. Bola feita lá no ataque. Lateral a favor do time de Dourados. Afasta a zaga de qualquer maneira ali do time de Aquidauana. Vai ficar fácil aqui atrás pra defesa de Dourados. E o jogo vai se encaminhando pro fim. Errou o passe. Chutou lá pra frente de qualquer maneira pra ninguém. E vem Dourados de novo. Virou o jogo mal. Mal, mas vai conseguir fazer o domínio. Um laicá, chutão pra todo lado esse jogo. E tira ali o zagueiro, camisa 4 do time de Dourados pra construção da jogada. Vem o camisa 10 de Dourados, toca ali no meio. Camisa 11. Camisa 8, pode cortar e bater, ele bateu. Fraco, mascada e atiro de meta pro time de Aquidauana.
Tiro de meta já cobrado. Falta marcada a favor do time de Dourados. Vai vir bola na área. Levantamento feito. Afasta a zaga de cabeça. A bola volta pro time de Dourados ali no meio de campo. Camisa 9 ali de Dourados não conseguiu levar pro fundo. E ganhou. Tá ali no lado direito do campo. Camisa 9 de Dourados. Aí Dourados no ataque. Dourados levando pro fundo, tentando fazer um cruzamento. Conseguiu passar. E a bola ficou fácil ali pro time de Akidawana. Já fez o lançamento lá pra frente. Juizão olhou pro relógio. Fim de primeiro tempo. 1-0 Akidawana. Esse placar vai dando título pro time de Akidawana por enquanto. Empate leva pênaltis.
Vou dar pro pessoal, segue o link aí, o cacique tá narrando aqui o jogo. Começa o segundo tempo, 1-0 aqui da Wana. Dourados precisando reagir. Dourados não tá jogando todo aquele futebol que a gente acompanhou aqui nos últimos dois jogos. Provavelmente é o cansaço, desgaste físico. E vem Dourados pelo lado esquerdo do campo, trocando toque de bola ali pelo meio. Fez a ligação ali pra frente, camisa 9, furou o zagueiro. E vai sobrar tranquilo ali pro zagueiro. Saiu jogando ali pelo alto. Aqui dando com a posse de bola. Dano conseguindo construir a jogada, vai subir ali na frente pro camisa 9. E o tempo mudou em Campo Grande. Tá frio pra caramba. Vem aqui Dano no ataque com camisa 17. Ali pela ponta direita, foi desarmado. Posse de bola ali com o time de Aquidauana, Dourado já recupera. Aquidauana recupera novamente. Vem Aquidauana aqui pro lado esquerdo. Não conseguiu fazer o domínio, vai sair em lateral pro time de Dourados. E o 11 fez um golaço, hein? Golaço aí, chuva, pessoal. Boa tarde, Cacique Josias aqui da Aldeia Marçal de Souza. Tá 1-0 pro time de Aquidauana contra o Dourados. Dourados, time campeão aí. E vem um bate-rebate. Dourados com a posse de bola ali pelo meio de campo. Uma ventania. Tá chovendo, velho. Jogar nesse gramado molhado é complicado. Caíram as bandeiras aqui, né? No estádio Jaque da Luz. Ih, perdeu o domínio. Vem aqui dando no ataque com a camisa 11. Já fez o ligamento lá na frente. Fácil pra defesa do goleiro. Posse de bola ali pro time de Dourados. E tá aumentando a chuva, pessoal. Isso vai ficar bom pros atacantes que tá no gol, hein? Vem aqui da Ana. Perdeu o domínio. Recuperação ali do camisa número 4 de Dourados. Muito bom zagueiro. Tá fazendo um ótimo torneio. E vem o camisa 10. Esse moleque tem velocidade. Puxou pra frente. Deixou dois pra trás já. Tá vindo dele perto da entrada da área. Fez o toque ali pelo lado esquerdo. E vem Dourados. Chutou de qualquer maneira. Tiro de meta ali em favor do time de Aquidauana. O time de Aquidauana, ele vem com a base do ano passado, né? E uma base bem forte. Hoje chegou a final. Conversando com o cacique, ele dizia, né? Chegaram pra ser campeões. E tá 1-0 pro time de Aquidauana, lá da aldeia Badanal. Bola disputada ali no alto, vai ficando com o time de Aquidauana. Já recupera ali a zaga de Dourados. E vem Dourados pra frente. Bola disputada, vem ali de volta pro time de Dourados na zona de defesa. Já fez o chute lá pra frente, o vento auxiliando nesse trajetória da bola, trazendo ela pra trás. E vem Dourados de novo ali no meio de campo. Fez o toque esquisito, ficou fácil ali pra defesa do time de Aquidauana. Já fez o ligamento ali na frente. Vem Aquidauana pelo lado direito, fez o toque de bola. Vai sair em tiro de meta a favor do time de Dourados. Esse time de Dourados é um time bem treinado, um time bem treinado aí pelo técnico de Dourados aí, tá? E jogou, né? Parece que tá meio sentindo, o tempo tá chuvoso hoje. Mas torcendo aí pros dois times aí, né? Fazer uma boa segundo tempo aí nessa competição do segundo torneio do Tribunal Regional do Trabalho. E a lateral ali pelo lado direito do time de Aquidauana. Vai ser feita a cobrança. Cobrança feita. A bola passou por todo mundo. Afasta a zaga ali do time de Dourados. Sobrou pro time de Aquidauana. Um bate-rebate. A zaga não consegue afastar. É esquisito. Chute lá pra frente. Dourados com a posse de bola. E vem o camisa 10 pelo lado esquerdo. É camisa 10, marcando a camisa 10. Conseguiu recuperar a bola com falta. Falta a favor do time de Aquidauana. E a chuva só aumenta aqui no Jaques da Luz. Faltou comunicação ali do goleiro com camisa 4, mas já conseguiu fazer com tranquilidade a saída de bola. E vem Dourados pelo meio de campo. Recupera aqui da Ana. Se antes já tava difícil pro time de Dourados, imagina agora com esse vento. Olha o vento trazendo essa bola pra trás. E vem aqui da Ana pelo lado esquerdo, camisa 11. Foi desarmado.
Vem Dourados. Dourados jogando contra o vento. Vai cansar bem mais. Foi derrubado ali, caiu sozinho. O gramado vai ficar molhado e vai ter escorregões. O vento que derrubou o jogador. Tá ventando bastante aqui no estádio hoje. E bora, pessoal. Bora aí, torcendo aí pra as nossas duas equipes aí, da Guarani Kaiowá, Alto Terena. É isso aí, a integração aí de povos aí, nesse momento aí dessa competição. É a integração de dois povos, Guarani Kaiowá e Terena. Lateral mal cobrado, reversão. Lateral já cobrado pro time de Aquitauana. Dando ataque, vem bola na área, pode contar com desvio de cabeça, contou. Defesa do goleiro. Escanteio a favor do time de Aquitauana. E que defesa, hein? Bola molhada, chuva. Grande defesa do goleiro. Campo Grande sendo Campo Grande. 36 graus no período da manhã. Agora abaixou a temperatura, hein? Sobrou a bola ali pro time de Aquitauana. Olha a falha da defesa. E vem Campo Grande. Vem Dourados. Aquitauana de novo com a posse de bola. Aquitauana no ataque. A bola sobrando ali no meio. Olha o camisa 11 de Aquitauana. Foi puxado sem falta. Sem falta. E a bola volta pro time de Aquitauana aqui atrás, que reconstrói a jogada. Começa tudo de novo. Vem Aquitauana pelo lado direito do campo. Toque de bola ali entre o meio dos jogadores. E essa bola não saiu. Vem Campo Grande. Vem Dourados. Bola ligada ali na frente pro camisa 9. Conseguiu fazer o desarme do zagueiro. Vem Aquitauana de novo. Bola ligada lá na frente. Tira a zaga. E vem Dourados. Disputa de bola ali no meio de campo. Falta marcada a favor do time de Dourados. E 1-0 pro time de Aquitauana, lá da aldeia Taunaipega, da aldeia Bananá. 1-0 contra o time de Dourados. Já autorizada a cobrança. Vai vir bola na área. Bola levantada, olha o vento trazendo essa bola pra trás. Tirou lá de trás da zaga. Buscando aqui na frente. Basicamente um gol a gol. A bola vai ficar fácil pra defesa do goleiro. E já vai sair jogando. Vem então o time de Dourados ali pelo meio de campo. Trocando passe. Virou o jogo. Aqui com o camisa 2. Tocou fraco, mas conseguiu fazer o domínio. Tocou pra ninguém ali na frente, afasta a zaga de Aquitauana. Aquitauana é o melhor do jogo. Vem Dourados. Trocando posse de bola aqui pelo lado direito do campo. Tá muito bem marcado, não tem ninguém com ele. Vai sendo individualidade. E foi empurrado, sem falta, jogo de corpo. Bom domínio ali do zagueiro de Aquitauana. E vai fazer a ligação lá pra frente. E conseguiu. Tocou de bicicleta ali o jogador. E que domínio. Vem aqui dando no ataque. Um carrinho preciso do zagueiro. Muito bom dado esse carrinho direto na bola. Sem falta. E já vem ele. Tá conseguindo. Tá saindo sozinho na jogada. Tocou ali na frente. Sobrou pro camisa 9 que não fez o domínio. E tava voltando da linha de impedimento. Impedimento desse, marcado. Desse zagueiro de Dourados, ele também participou ano passado. Ótimo zagueiro. Foi um destaque aí do time de Dourados, que foi campeão ano passado. Então mantendo sua base aí. E vem sendo destaque esse ano de novo. Ele mesmo na cobrança. Bola levantada lá pra área. Empurrado por trás. Falta marcada. Falta a favor do time de Aquitauana. Eu acho que o juiz tá com frio, hein? Esse zagueiro número 4 de Aquitauana também é o do ano passado também. Ótimo zagueiro aí. Domínio feito ali pelo time de Aquitauana no lado direito do campo. Pode levantar na área. É isso que ele faz. Afasta a zaga de cabeça. E foi mal afastado. Vai sobrar pro camisa 6.
Afasta a zaga de Dourados ali de trás. Vai pingar aqui no meio. E a bola vai sobrar pro camisa 9 de Dourados. Sobrou. E essa bola foi ligada ali pro camisa 10, que corre muito. Afasta de qualquer maneira. Lateral pro time de Dourados ali pelo lado esquerdo do campo. E 1-0 pro time de Aquidauna. 1-0. E vem aqui da Ana, bola ligada ali na frente. Sobrou pro camisa 9. Marcação e foi mão, nada. Hein? Juiz não marcou. Vem Dourados. Vem o camisa 11, conseguiu passar. Tem qualidade, passou por um, passou por dois. Fez o toque ali, errou. Afasta a zaga lá de trás, chutando lá pra frente. E ninguém do time de Aquidauna aqui no ataque. É ataque contra defesa. Entra aqui na frente, pra ninguém. Começa o desespero. Com apenas 10 minutos de jogo. Lateral a favor do time de Dourados. Dourados está buscando um empate. Vem Dourados, ganhou camisa 10 na velocidade. Vai levar pro fundo, conseguiu. Com falta. Falta e vem cartão. Cartão amarelo. Ali pro zagueiro do time de Aquidauana. Falta ali no lado esquerdo do campo, perto da área, e pode bater direto. Uma falta bem perigosa, hein? Vai levar perigo pro gol de Aquidauana aí, hein? Camisa 4. O Lucas. Juiz orienta a barreira. Goleiro Jack Down atento ao lance. Vai ser autorizada a cobrança. Autorizou o juiz. Vem bola na área. Camisa 10 na bola, ergueu. Afasta a zaga do Jack Down e vai sobrar para camisa 11, que pode bater. Ele fez isso, bateu. Com desvio é gol! Oh. Gol! De Dourados! Camisa 11 de Dourados, Fabrício, que estavam pedindo o gol dele no último jogo. E que golaço, hein? Dominou a bola e chutou de longe, teve desvio, a bola tá molhada, o campo tá molhado. E que golaço. Gol aí do time de Dourados. Tudo igual, 1-1. Fica pegado. Eu acho que vai para os pênaltis. Final nos pênaltis, a emoção é o final. Um tiro de meta para ser cobrado aqui pelo time de Dourados. E que gol do 11, hein? Gol de artilheiro. Gol de quem sabe dominar a bola, dominou a bola. E ele de novo no lance. Posse de bola com o time de Aquidauana, que faz a troca de passe, que já perdeu o domínio e falta marcada. Falta a favor do time de Aquidauana. Jaques da Luz, que já foi palco de Copa do Brasil, hoje vem sendo palco da final, né? Do torneio. E final de duas equipes, né? De povos. Somos 8 etnias no estado, tá? São 8 etnias aqui no estado de Mato Grosso do Sul. E tá sendo a grande final aqui entre povos do originário Terena... E Guarani Kaiowá, Guarani, né, de Dourados, das aldeias Bororó, Jaguapiru. Então todos esses parabéns de chegar aqui, as equipes que participaram esse ano. Então todos esses parabéns. Então a gente está assistindo uma grande final, 1-1. E vem bola na área. Aquidauana com o posse de bola. Vem levantamento. Afasta dali o zagueiro. A bola volta pro time de Aquidauana. Aquidauana no ataque. Bola trabalhada... Ali pelo meio da área, levantamento, a bola vai sobrar fácil pro goleiro ou vai sair escanteio. O goleiro fez a defesa. E pode fazer a reposição. Já fez a reposição com as mãos. Lateral de graça ali pro time de Aquidauana. Já cobrado. Dominou mal ali, a bola fica de graça. Afastou mal.
vem a zaga de Dourados. A bola vem sobrando aqui no meio em disputa. Sobrou pra Dourados, vem o camisa 9. Bom toque de bola pro camisa 11, que fez o gol. Chega a zaga de Aquidauana e afasta, joga lá pra frente. E essa bola passa, vem pro camisa 17. Esse zagueiro de Dourados tá em todas. É impressionante. Lateral pra ser cobrado ali pelo time de Aquidauana no lado direito do campo. 1-1, né, o jogo tá 1-1. Bem jogado o jogo hoje. E vem aqui da Ana, toque de bola. Na fogueira. Vem aqui da Ana. Esquisito, velho. Vem Dourado, se recupera a posse de bola. Vem sozinho, camisa 10. Ele tem habilidade, ele tem velocidade. Fez o toque, camisa 9. Afasta a zaga dali. E volta Dourado na disputa. O time de Aquidauana sentiu o gol, hein? Que desarme precisa aqui do zagueiro camisa 4. Um carrinho perigoso. E vem o segundo cartão dele. Ele já não tomou cartão? Eu acho que vai ter expulsão. Ele já levou um amarelo. Ele já tomou amarelo e vai ser expulso. Expulso camisa 4 de Aquidauana. O Lucas sendo expulso numa dividida de jogo. E o campo tá molhado, os dois escorregaram. O juiz viu falta e deu amarelo pro Lucas. O Lucas é um zagueiro, né, alto, um zagueiro bom, um zagueiro que tá em todos os lances. E tá argumentando lá com o juiz. É uma peça importante pro time de Aquidauana. Já concretizou a expulsão, não tem conversa. E desfalca aí o time de Aquidauana. Uma peça muito importante. Agora o time de Aquidauana vai ter que compor aí essa reposição do zagueiro. Vai ter que tirar um, ou vai pro ataque, né? Ou vai esperar os pênaltis. Tá tudo indeciso ainda aí. Chance pra Dourados. Dourados tem a vantagem de um jogador a mais. Já autorizada a cobrança de falta. Vem bola na área. Bom levantamento. Saiu o goleiro muito antes, tá adiantado, tá sem goleiro, camisa 10 de cabeça. Vai sobrar a camisa 9 e nada. É tiro de meta pro time de Aquidauana. E a comissão de Aquidauana dando um ralo no goleiro, que ele saiu errado e lá vai Aquidauana pro ataque. Tem Aquidauana aqui pelo lado esquerdo do campo. Tá sozinho, vai ter que ir sozinho. Descolou um lateral. Lateral a favor do time de Aquidauana. E a comissão técnica tá falando pra compor aí a expulsão do zagueiro número 4 da cidade de Aquidauana, das aldeias Taunai Peg, do lado do Bananal, do Cacique Célio. Lateral aqui pro time de Aquidauana. Já cobrado. Vem aqui dando aqui no lado esquerdo de campo. Vem Dourados com a posse de bola. Foi desarmado. Recupera aqui dando. Vem aqui dando com a camisa 7 aqui pelo lado esquerdo. Virada de jogo interessante. Errou o domínio e vem Dourados. Recupera ali o camisa 11 de aqui dando. Jogando ali na fogueira. Aqui dando. Bom toque de primeira. Dando ali pelo lado direito no ataque. Bola no meio pro camisa 17. Não tem ninguém ali com ele no lado esquerdo. Fez o toque. Já cortou pro meio. Ninguém com ele. Volta pro camisa 6. O time de Dourados praticamente inteiro aqui na zona de defesa. E o time de Aquidauana tá com um a menos. O número 4, o zagueiro foi expulso. O time de Dourados tá com a vantagem de um a mais. E tá indo pro ataque. O jogo não tem nada decidido ainda, hein? 1-1. Tiro de meta cobrado aqui pelo time de Dourados. Lembrando, esse resultado leva para pênaltis. Penalidades, né? Aqui da Ana fez o lançamento ali pra frente. Tocou de qualquer maneira ali o camisa 9. E sobra de novo pra Dourados. Bate e rebate. Uma confusão. Na bola não fica com ninguém. Recupera aqui da Ana. Bola volta ali pra defesa de Dourados. Estão pra frente e o vento colaborando de novo. Lateral aqui pro time de Dourados.
um a um pra caída do jogo. Um pra Dourados e um pra Aquidauana. Jogo bem jogado. O time de Dourados tá com um a mais. Aquidauana tá um a menos aí. Foi expulso no zagueiro número 4. E vai pro ataque o time de Dourados. Vem Dourados, com um a mais, confiança. Não tá jogando melhor mesmo com um a mais. E vem Aquidauana ali pelo lado direito do campo. Chutou de primeira. Tiro de meta ali pro time de Dourados. Tem tudo para ir para os pênaltis, mas ainda tem alguns minutos ainda. Então, lá vai Dourados cobrar um tiro de meta, vai sair lá com o zagueiro. Time de Dourados bem confiante, time de Aquidauana bem compacto aqui na sua linha de defesa. Esperando o time de Dourados chegar. E lá vai Dourados. Dourados ali pelo lado esquerdo com camisa 10 sozinho, chutou. Facilitou a defesa do goleiro. Espalmou esquisito. Tem que encaixar essa bola. Ele já fez a reposição com os pés. A bola tá escorregando, né? Porque tá chovendo aqui. E lá vai Aquidauana pro ataque. Aquidauana com camisa 9, ganhando a velocidade. Aqui pelo lado esquerdo. Chutou de primeira de esquerda. Rebateu na defesa. Vai bater de primeira. Gol! Gol de Aquidauana! Com um a menos. Jogando melhor. Desviou na defesa, aproveitou o rebote e pegou de primeira e gol. E que golaço, hein? A bola foi rolando até chegar o marcador. Nossa, que gol. Gol do camisa 11. O Gerilson. A gente está tendo uma visibilidade bastante grande pela transmissão aí. O pessoal da Aldeia Bananal lá compartilhando no Face da comunidade, da aldeia. Então, 2x1 pro time de Aquidauana, com um a menos, hein? Aquidauana mesmo com um a menos, não muda a postura na hora de jogar, não perdeu a confiança, não se retrancou lá atrás, e 2x1. E cabe mais. Aquidauana chutando lá de trás. Só chutar de longe. E lá vai time de Dourados pro ataque. Dourados que não desiste, né? Não pode. Um empatezinho leva pros pênaltis. O sonho ainda tá vivo. E vem Dourados, trocando passe aqui atrás. Chutão lá pra frente. Afasta a zaga de Aquidauana. Volta pro time de Dourados. Um toque de três dedos legal aqui pro número 2 de Dourados. Tá levando sozinho, pode bater sem falta. Sem falta, tira a zaga de Aquidauana. O juiz não deu nada, caiu. Jogo de contato. Mas não deu nada dessa vez. Lá vai time de Dourados de novo pro ataque. E aí com camisa 16, pelo meio de campo. Pode fazer o toque de bola, tocou com camisa 11. Levando sozinho, pode bater. Ele bateu pra fora. Pegou muito embaixo da bola. E é tiro de meta só pro time de Aquidauana. O time de Aquidauana com um a menos está jogando como tivesse 11 no campo, né? 10 aí. E tá bem compacto a linha. Voltou um meia para fazer o zagueiro que foi expulso. E o cacique lá, Célio, tá. O pessoal do Bananal tá torcendo pro time de Aquidauana. O título tá indo pra Aquidauana. Tá 2x1. O time de Aquidauana. E vem Dourados, que tem que aproveitar essa vantagem. Tem um a mais. E foi uma saída importante. Um zagueiro com muita qualidade ali do time de Aquidauana, que desfalcou bem o time. Vem Dourados, tocando posse de bola ali pelo meio de campo. Camisa 16. Saiu jogando com camisa 11. Tem qualidade, saiu jogando pelo meio. Camisa 5. Fez um toque de bola esquisito. Ficou fácil ali pro zagueiro do time de Aquidauana. E é lateral pro time de Dourados. Eu acho que Dourados cansou. O gramado ficou mais pesado, a chuva. A questão de correr atrás do placar. E lá vai Aquidauana pro ataque de novo. Um lateral esquisito cobrado ali pelo time de Dourados. E é falta aqui a favor do time de Dourados. E vem Dourados. Toque de bola ali pelo meio de campo. E lá vai o zagueiro lá do time de Dourados. Dando um chutão pra frente. E lá vai pro ataque, time Dourados. Uma bola tocada esquisita. Tentou cavar um pênalti. O juiz disse que não foi nada. Vem aqui da Aquidauana de novo aqui pro lado esquerdo.
Pode pegar essa bola na corrida. E pegou. Mas o zagueiro já fez a cobertura. O zagueiro é zagueiro, né? Tira a bola do lado, aquela de confiança, não tentou dar um lé, não tentou dar um drible, não. Tirou a bola de lado, zagueiro é zagueiro. E lá vai o lance pro time de Aquidona. É lateral. Para o time de Aquidona, que tá demorando pra fazer a cobrança. E tem substituição pra time de Dourados, hein? Vai subir a plaquinha logo menos. Tiro de meta ali pro time de Dourados. Número 11 de novo, hein? Pegou a bola, veio. Caiu nos pés deles, ele arriscou pro gol. Esse número 11 joga muito. Destaque hoje, fez um golaço de cobertura contra o time de Dourados, hein? E vem aí substituição. Vem o camisa 2, o time de Dourados levantou essa bola na área pra ninguém, né? Pra ninguém, afasta a zaga de um jeito esquisito. Vai ficar aqui pro time de Dourados no meio de campo. Vem Dourados, bom domínio. Sozinho, empurrado por trás e é falta. Falta a favor do time de Dourados. E o número 9. Vai levantar a plaquinha. Vem alteração. Sai então camisa 15. 16? Isso. Camisa 16 do time de Dourados. O Raul Enes. 20. Para a entrada do camisa 20, o Tyson. Falta perigosa, hein? Então, o gramado tá molhado, tá chovendo. E lá vai o time de Dourados. Lançar a bola dentro da área do time de Aquidauana. E vem Dourados. Afastou uma zaga, afastou pra trás. E é escanteio. Escanteio. Tá 2-1 pro time de Aquidauana. Dourados tá com 1. Aquidauana tá com 2. A cobrança vai ser autorizada. Autorizada a cobrança. Vem bola na área. Cruzamento feito. Saiu o goleiro. Saiu mal. Afasta a zaga. Afasta mal de novo. Essa bola tá viva. Com ninguém. Vai ficar aqui com o time de Dourados. Escolou um lateral. E lateral pro time de Aquidão, né? O que o Aquidão queria mesmo. Lateral. Um a menos. Jogadores já estão cansados. Jogadores já estão gramado pesado, tá chovendo. E tá 2-1. O título tá ficando pra região de Aquidauana, das aldeias Taunaipeg, lá do nosso amigo Cacique Célio Fialho. Lateral já cobrado. Vem time de Dourados. Tem que buscar um empate, tá com um a mais. Levantou a cabeça, tocou errado. Agora é só chutão. Fica aqui com o time de Aquidauana no ataque com camisa 9. Ganhou na corrida é falta. Falta e vem cartão. Cartão amarelo pro camisa 3 de Dourados. E é o último zagueiro, hein? Esse número 9 tá sozinho, só lançando a bola. O time de Aquidauana tá com a menos, lançando a bola. E ele tá dando conta aqui de fazer a parede, de dominar. Grande jogador também. Vários jogadores de destaque nessa grande final entre Dourados e Aquidauana aí. O Marcos. Marcos de Dourados, amarelado. Eu nem tô vendo mais, eu já me irritei com essa. É 36? E vem bola na área a favor do time de Aquidauana. Já autorizada a cobrança. O time inteiro de Dourados aqui só esperando um contra-ataque. E a bola foi em direção ao gol. O goleiro espalmou e vai descolar ali um lateral. O time de Aquidauana. É tudo o que a Aquidauana quer. Para dar uma respirada, né? Chamando o lateral, o número 10 lá. Vai o número 10 de Aquidauana cobrar o lateral. E vai devagar, não tem pressa. E o time de Aquidauana tá bem. Os técnicos todos em pé, essa comissão. Todo tá dando câimbra no jogador. Já tem um caído aqui no meio do campo. Aguardando atendimento.
É o tempo, né? Virou, tava calor, gramado molhado, chuva, frio, tudo hoje. Campo Grande sendo Campo Grande. Autorizada a cobrança de lateral. Vem aqui da Ana. Foi empurrado por trás, o juiz não deu nada, mandou seguir. Puxou pra perna esquerda aqui na ponta. E sofre a falta. Aqui da Oana tem uma falta na entrada da área ali na ponta direita e vem embora com perigo. E uma falta bem perigosa, hein? Lá vai lá os dois jogadores, o camisa 10 conversando. É tudo que aqui da Oana queria, essa falta na entrada da área. E pode fazer o terceiro. E aí dificulta ainda mais o trabalho de Dourados. E o frio, parece que a chuva deu uma parada. A cobrança vai ser autorizada. Cobrança a favor do time de Aquidauana. Autorizado. Bateu direto pro gol, pra fora. Só tiro de meta a favor do time de Dourados. Comissão técnica falando no idioma aqui, hein, pessoal. Isso que é valorização da nossa língua. São duas etnias com língua diferente. Uma Tereno, outra Guarani. Lá das aldeias de Jaguapiru, Bororó, de Dourados. A outra aqui da região Tanau, Ipeg, Bananal, aqui da região de Aquidauana. Então, 2-1. Falta marcada a favor do time de Dourados e vem cartão. Cartão pro time de Aquidauana. Vem levantamento na área. O jogo tá acabando. O Dourados tem que correr atrás do resultado. Por enquanto, 2-1 para Aquidauana. O título vai sendo de Aquidauana. Cobrança autorizada. Vem levantamento na área. Vai sobrar. Defesa tranquila do goleiro. A torcida de Dourados no jogo passado já estava cantando o título. Por enquanto, o título vem sendo de Aquidauana. Afastou ali o zagueiro. Vai sobrar ali pro camisa 4. Esse camisa 4, que ao meu ver, podia ser volante. Serviria mais como volante. Sim, ele tem uma estatura de volante, né? Mas ele tá jogando como zagueiro aí. E é um ótimo zagueiro, volante, tudo. E foi falta por trás, hein? Cartão amarelo pro camisa 11 de Dourados. E um jogo bem faltoso agora, nesses últimos minutos aí, né? Aquidauana tá com 2, Dourados tá com 1. E Dourados tá chegando mais forte aí. Precisa buscar o resultado. Fabrício que fez o gol de Dourados. E vem Dourados aqui pelo lado direito do campo. Sai tocando no meio, tocou fraco. Bola rebatida, vai ser disputada, vai ficar na posse de Dourados. Bom domínio ali do camisa 8. Que já viu a visão de jogo. Mandou pro camisa 10. Sobrou pra ninguém. Vem o camisa 10, bateu direto pra fora. O goleiro fez ufa. Ele tava um pouquinho adiantado, hein? Se fosse mais baixa, ia dar perigo de gol. E é só tiro de meta pro time de Aquidauana. Tá 2-1, pessoal. O título tá indo pra região. Então, na IPEG, né? Lá, pra aldeia Bananal. Mas tem muito jogo ainda. Tem Dourados aqui pelo lado direito do campo. Fez toque de bola com camisa 11. Fabrício vai levando pro fundo. Não ganhou no corpo. É lateral pro time de Aquidauana. E deu cãibra no número 7, hein? Jogo bem disputado, jogo bem jogado. E lá vai time de Aquidauana pro ataque. Vem Dourados. Conseguiu passar a camisa 8, afasta as lagas de qualquer maneira lá pra frente. E não tinha nenhum do time de Aquidauana. Tá tudo na defesa. Dourados precisa reagir para tentar levar pelo menos para os pênaltis. Lembrando que Dourados tem um jogador a mais. E vem aqui da Ana. Olha a corrida do camisa 9. Essa bola pode ser que saia. Não saiu, conseguiu evitar a saída.
O juiz levantou a bandeira, essa bola saiu e o banco de Aquidauana foi uma loucura. E a comissão foi tudo pra cima do bandeirinha, hein? Não saiu, hein? Cadê o VAR? E vem Dourados aqui pela direita. Minutos finais de jogo. Subiu a placa. Também não. Minutos finais de jogo. Dourados tendo que marcar esse gol, senão o título vai pro time de Aquidauana. O juiz não marcou nada, disse que foi bola. Chutão ali da zaga de Aquidauana. Vem Aquidauana aqui pelo lado esquerdo. Toque ali na frente, vai não. Ficar fácil pro goleiro. O número 9 correu naquele lance e não teve perna mais. E os minutos finais, o título tá ficando pra... Não subiu a plaquinha do acréscimo ainda não, lá ou já subiu, eu não vi. Já subiu e a gente que não conseguiu conferir daqui. Tá no finalzinho do jogo já. E vem o camisa 9 aqui de Aquidauana, não aguentou. Tá cansado demais. E vem Dourados, vai fazer levantamento na área, é tudo ou nada. Vai sobrar lá na ponta. Afasta a zaga, olha o camisa 10, pegou a sobra, pode bater. Foi desarmado e muito bem desarmado. 2-1 pro time de Aquidauana, hein? Dourado está buscando resultado, está buscando empate. Alguns minutos aí. E dele chutão pra frente. E vem Dourados pelo lado esquerdo do campo. Fez o toque de bola com a camisa 6 na entrada da área. Tem que cuidar com o pênalti. Pode chegar Dourados com perigo. Não bateu pro gol. Faltou confiança ali pro camisa 3. E afasta lá da frente. O time de Aquidauana. E se ganha na corrida, pode pegar essa bola e fazer perigo. E pegou. Vem o camisa 9 de Aquidauana. Ele vai sozinho. Pode bater pro gol. Bateu. E o gol! Gol! Pra matar o jogo. 3-1 Aquidauana. Aquidauana com um jogador a menos. E que golaço, hein? Foi na raça, dominou a bola, ganhou do zagueiro e fez o gol. 3-1 Aquidauana, jogada legal. E acabou o jogo, né? Matou. 3-1 Aquidauana. Já pode comemorar. E já pode acabar. O título vai ficar pra Aquidauana. 3-1, hein? E que jogada do número 9, hein? Ganhou do zagueiro, chutou, dominou a bola. Sem chance pro goleiro de Dourados. E vem Dourados aqui no tudo ou nada, indo pro ataque. Vai ganhar, perdeu no corpo. Camisa 9 aqui de Aquidauana. O Anderson. E lateral pro time de Aquidauana, hein? Muito bom jogador o Anderson, fez o gol aí que matou o jogo, 3-1 para Aquidauana. Craque, o clássico camisa 9, ficou lá na frente e fez o gol quando precisou. Acaba o jogo! O título fica para Aquidauana. A torcida de Dourados no jogo passado pelos comentários dizendo que o título já era de Dourados. E o time de Aquidauana, o cacique me falou hoje no hotel que ia ser campeão, hein? No momento que ele chegou sexta-feira, ele falou, a gente foi pra buscar o título. E deu certo, hein, cacique? Tá de parabéns a equipe lá da aldeia Saunai. Aquidauana, lá da aldeia Bananal, campeão aí da segunda edição dos Jogos do Tribunal Regional do Trabalho. Parabéns à meninada, parabéns a todas as equipes, parabéns Dourados, cansou. E vamos comemorar, estão comemorando, pessoal. Parabéns a todos aí. Comemoração ali do time de Aquidauana no centro de campo, gritando que é campeão. E realmente, vem, jogaram muita bola. Dourados não jogou o que tinha jogado nos últimos dois jogos, acredito que... Exista o desgaste físico e não entregaram tudo aquilo que tinham para entregar hoje dentro de campo e o título então fica pro time de Aquidauana. Só quero agradecer a todos aí, a todos que estavam presentes ontem, hoje, a todas as comunidades, a todas as aldeias, agradecer o time de Dourados, agradecer o time da aldeia Bananal também, agradecer o cacique Célio, a todos os caciques presentes, Miranda,
Douradinas, Carapó, Cidrolândia, dois irmãos de Buriti, Campo Grande que não chegou, mas então a gurizada está de parabéns. Grandes jogadores, tem um futuro aí muito grande aí, né, para ser um profissional. E dá mais um parabéns aí para o nosso grande amigo Cacique Célio Fialho, lá da Aldeia Bananal, que está comemorando com a sua equipe lá no gramado lá. 3-1, resultado bem esperado, jogo bem jogado. Aqui da Onda com um a menos, né? Foi atrás do resultado, buscou, saiu na frente. Dourados empatou, depois aqui da Onda virou e depois fez mais um. 3-1. Todas as gurizadas aí, nossos parentes aí, estão de parabéns. Parabéns, Dourados, parabéns por chegar até a final, né? O pessoal tá comemorando e vai ter dança do Kipaé lá na aldeia, hein? Vai ter essa dança aí, eu tenho a certeza que esse título tá em boas mãos aí. Parabéns aqui da Onda, parabéns a todos os jogadores.